Eu acredito que existe Nossa Senhora, acredito em Jesus Cristo, mas eu não posso praticar, eu não posso, não devo me infiltrar na religião católica profundamente, porque no candomblé existem momentos em que não daria para estar na igreja, como na igreja tem momentos que não daria para estar no candomblé. Na relação com a Igreja Católica, as irmandades e as confrarias constituem o espaço que a igreja abre para a participação feminina, para a participação feminina. É um espaço importante, daí ter sido ocupado como foi por nomes tão expressivos quanto da Manhaninha, que foi priora da Irmandade da Boa Morte, Irmandade que depois de ter surgido na Barroquinha foi transferida para Cachoeira e lá existe até hoje. A relação com a igreja era uma coisa muito péssima, que na época negro não entrava em igreja. Negro não entrava em igreja. Você sabe que sempre teve a discriminação. A igreja veio entrar depois que a gente fez uma promessa no, na senzala, fazia nosso culto de candomblé, nós cultuava Nanã, e daí a gente, para poder entrar, teve que dizer que era Nossa Senhora da Boa Morte. Boa Morte. É aí que a gente chegou à igreja. Nós fomos para a igreja porque nós teve que mentir, nós temos que falar que nós estávamos cultuando, mas não. Para nós sabemos que é Nanã, é um símbolo da deusa, do poder da igreja, mas para nós é Namboku, para nós é nossa deusa, é maravilhosa. Eu acho importantíssimo, por exemplo, na linha do candomblé de Mãe Estela, é que a gente não entre na linha sincrética. Eu estou falando como uma pessoa que não é do candomblé, mas é uma pessoa que observa e que convive com diferentes movimentos sociais, com diferentes movimentos religiosos, e dizer que o candomblé, por exemplo, não precisa da identificação católica para existir, é muito importante. Isso significa o quê? Significa afirmar que, apesar das diferentes relações que existem nas diferentes culturas, existe uma autonomia própria, que a gente não fica reduzido tudo a uma igualdade, a uma simetria que acaba sendo desrespeitosa de cada pessoa. A Mãe Estela tem muita coragem, porque esse é o caminho do candomblé, de se assumir como religião em si, sem se apoiar em outras religiões, nem no catolicismo, nem no cristianismo, nem em nada disso. O candomblé existe em si e é estruturado, é uma filosofia, é uma visão do mundo que inteira. Leaving the cathedral and walking in their direction were several women in the gorgeous gaudy dress of the Bahian. I always found them a wonderful sight. I knew how hard they worked, laundering at some river edge where they rubbed the wash on a handy rock, or peddling their trays, or standing day and night selling in the markets. Going to church was sheer relaxation for them. They gloried in the magnificent interiors of the colonial buildings, in the grand dark quiet of the pews, in brief friendly conversations with the priests, in the parade of fashionable worshippers. Axé, Araújo, Axé, Araújo, Axé, Araújo, Axé, Araújo, Axé. O axé é um dom divino. Porque tem muita gente, meu filho, que está dentro do axé, praticamente. Vê até naquele xirê, naquela roda, tá lá, mas não tem axé nenhum. Porque não fez por onde ter o axé. Porque a palavra axé, ela tem o significado de axé, força, de energia, de uma confirmação, como se fosse um assim seja. Mbaba, ou oh, pajé, pajé, mbaba, mamaxé, é moriwó, mbaba, mamaxé, é moriwó, mbaba, mamaxé, é moriwó. Imbaba mama cheye moriwo, imbaba eya ororu oyo, imbaba iororu oyo, imbaba. Não é apenas fé, você tem que entender o que é orixá.
tem que saber algo sobre ele, tem que senti-lo. É daí que chega a fé. E com essa fé, a gente já está com ele. Oromimá, oromimá. Então, eu me bato por um resgate dessa condição de sociedades matrilineares, quer dizer, a mulher como chefe de linhagem. É esse resgate que existe no Brasil através do espaço sagrado dos candomblés baianos. Não é? Aquela função que na África era engolida pela patrilinearidade, que era a mulher ser chefe de clã, impossível, quase que impensável, não é? Na África de ontem e de hoje, nas sociedades agrárias tradicionais africanas, quer dizer, a mulher funcionar como chefe de clã. Normalmente eram os homens que eram chefe de clã. Né? E no candomblé, a mulher ela aparece como chefe do seu clã. Né? Ela é chefe do seu clã e o seu clã é composto de vários elementos e todos esses elementos estão integrados. Eu acho que isso é uma dádiva do orixá, porque você não sabe como é que você se divide, subdivide para tantas pessoas, para uma população tão heterogênea como é o candomblé, e de repente você tem amor a todos, você se preocupa com todos, você quer que todos progridam, prosperem, sejam felizes. E é uma coisa... Do orixá é uma coisa mágica, é uma coisa sagrada. Xé, curudu, xé, curudu, xé, curudu, xé, curudu. Iabalabalonjo, iabalabalonjo, iabalonjo, iabalabalonjo. A pessoa deve procurar a humanidade, ter humanidade. Ter humanidade é o respeito, em primeiro lugar. As mulheres de candomblé é a própria expansão, é a ascensão. Elas têm uma garra, elas vão fundo, elas vão buscar e traz. Essa cidade é a cidade das mulheres, de mulheres de força. Por quê? Porque aqui é a terra do candomblé, a terra da magia, a terra daquela força pura. A evolução tem que ser... Tem que acontecer, mas de forma que não mexa com a essência. Eu acho que o candomblé dá um grande exemplo de uma sociedade, não é, de diferentes, mas não desiguais. Então eu espero que o candomblé evolua e que, como nós falamos, que a modernidade não tire a sua base, né? Mas o futuro... É uma coisa que eu posso até dizer, mas também não tem esse grande eco. Por quê? Já mudou tudo e nós que estamos andando na época de agora. Então, essa época de agora requer que as pessoas que vêm na época de agora sigam também o Mojado. Está vendo que já chegou essa marca que eu esqueço o nome, que bate o mundo todo, sabe? Computador? Computador, isso é brincadeira? Isso é brincadeira, então o povo pegou isso e não pode deixar, porque senão fica muito atrasado demais. Tem que ter essa coisa agora. Estão esquecendo que tem que ter a humildade, a obediência e a hierarquia. Sem elas não tem nada feito, porque o encanto nasce disso aí. A fé e o respeito é que nos conduz até lá. Até uma perfeição. A gente deve andar procurando sempre a perfeição. Então hoje a gente pega o tambor e quando a gente toca, a gente se sente realmente donas do mundo, donas da situação. A gente acha realmente que a cidade é das mulheres e a gente sai comandando tudo e não temendo nada, sabe? Naquele momento de tocar, de girar, de dançar, só nós. I feel
think the women help make Brazil great? Will Americans believe that there is a country where women, like men, feel secure and at ease with them and do not fear them? Por isso que a Bahia tornou cidade das mulheres, que as mulheres negras da Bahia são de grande fortaleza e têm segurado até hoje. Você adivinha que de 1939 até o dia de hoje, a evolução que a mulher teve, apesar de tanta repressão, de tanta dificuldade, mas como a Bahia é um estado cujo cerco é feminino, você fala a Bahia, não é? Então a Bahia é a cidade das mulheres. Continua sendo. Será. Mulheres focas,
mulheres fortes, Teté, Nitinha, todas elas sustentam as primeiras, o axé de Anassô. Altamira, Teté e Nitinha sustentam as primeiras, o axé de Anassô.